Olha aí o Jimmy, ó. Olha o Jimmy. Jimmy, olha aqui, Jimmy, ó. Esse é o Jimmy. É isso aí, meu povo. Olha o Jimmy aí, ó. 19h40, horário de Brasília. 18h40, horário do Mato Grosso do Sul. Estamos aqui em Água Clara, meu povo. É, Água Clara. Né? Posto de churrascaria Talismã. Né? Olha aí, ó. Estamos aqui, ó. Esse carrão aqui. Certo, pessoal? Então é isso aí. Toma água aí, Jim. É, acho que o Jim não quer água. Ah, paramos aqui no posto. Oxi, caiu a sacolinha aqui. Pera aí, Jim, ele caiu a sacolinha. Aê, Jim. Pisei nele. Sem querer, eu pisei nele. Pera aí, pessoal. Vamos lá, Jimmy, vem. Vem, vamos passear um pouquinho. É, paramos aqui meia horinha. Aqui no posto Talismã. Aqui em Água Clara. Olha aí, tio. Jimmy tá voltando de ônibus, pessoal. É, tá voltando de ônibus. Você não vai lá na grama não, que você vai sujar as patas, viu? Vem. Vem, isso aí é de mentira. Tá? É de mentira isso aí. Ô Jimmy, você tá fazendo isso no jacaré, Jimmy. Você não tem medo não? No jacaré. Né? Olha só. Talismã, né? Olha o ônibus lá, ó. Postão ali. E é isso aí, pessoal. Ele invocou aqui, ó, com esse bezerrinho, com esse. Com isso aqui, ó. Ó, ele invocou com isso daí, ó. Vai lá, Jimmy, vai lá ver. Vai lá ver. Ele invocou. Vamos ver aqui as capivaras. Ele vai invocar com as capivaras. Olha só. Vem, Jimmy. Vai lá, Jimmy, vai lá. Ele tá achando que é de verdade. Aqui, ó. Vamos na vaquinha aqui, Jimmy. Vamos lá, Jimmy. Vamos. Não tem muito tempo não, Jimmy. Nós não temos muito tempo não. Pessoal, pra quem às vezes não sabe o que tá acontecendo, né? Tô voltando de ônibus. Né? Porque. Voltando de ônibus porque. Tô saindo de férias, tá, meu povo? E o caminhão. Ele não vai sair essa semana de lá. Infelizmente vai ficar lá essa semana. Então por isso que eu tô voltando de ônibus. E vocês estão vendo esses vídeos aí. Né? Vamos, Jimmy. Vamos, não tem muito tempo não. É, hoje o carro não é nosso. Olha só. Vamos. Vamos que hoje o carro não é nosso.
Hoje não temos tempo. Posto Talismã, meu povo. Aqui em Água Clara. Nós passamos o Cervante, né? Onde foi a terra do Jimmy. A terra do Jimmy. Desci o Jimmy para dar uma água para ele. Ele não quis água. Só comeu duas tirinhas de carne, de carninha, né? Carninha para cachorro mesmo, né, pessoal? Tá bom? Só comeu duas tirinhas. E vamos voltar, né? Já lá para dentro. Porque, né, o ônibus não espera ninguém. O ônibus não espera ninguém. Quando eu tô de caminhão, eu passo em frente a esse posto aqui, mas eu não paro nele. Olha aí. Olha o Jimmy. Amanhã, por volta das 7 horas da manhã, a gente já deve estar chegando lá em Campinas, meu povo. E aí a gente segue de Campinas de Uber, né, pra Jundiaí. E aí eu vou assinar as férias amanhã, se Deus quiser. E aí é só alegria. Só alegria, né, meu povo? Só alegria. Graças a Deus, 30 dias aí descansando. Bom demais. Eu tô lá em cima, pessoal. Eu vim nele. Eu tô na parte de cima do ônibus lá. Tem a parte de baixo aqui. Eu não vou chegar muito porque tem música, né? Pode dar direitos autorais. Né? Jimmy, eu vou levar você lá pra dentro já, tá? Vamos levar você lá pra dentro. Né? Porque já viu. Certinho, meu povo? Então é isso daí. Vamos levar o Jimmy lá pra dentro. E depois eu desço pra gravar mais um pouquinho aqui. O vidro aqui é meio escuro, pessoal, por estar assim. Fala, meu povo, 2h26 da madrugada. Estamos aqui, ó, Rede Grau. Não sei que cidade é essa daqui, né? Grau sem limites. Vamos aqui, ó, dar uma paradinha. Né? Olha o Jimmy. Pessoal, pra quem não sabe por que, que eu tô vindo de ônibus, tô vindo de ônibus porque eu tô saindo de férias, tá? E não deu tempo. Vem, Jimmy, vem. Não deu tempo de fazer a documentação. Ficou retida lá na JBS. Ia demorar muito para sair a documentação. Aí, como eu tenho que sair de férias urgente, o caminhão ficou lá. Mas não é nada com o caminhão, pessoal. Tá bom? Não é nada com o caminhão. O caminhão tá em dia. O caminhão tá em dia, meu povo. Certo? Então, é como o caminhão não tem problema. Ô, amigão, que cidade que é aqui? Bauru? Bauru? Hã?
Ah, pessoal, estamos em Bauru. É, cidade de Bauru. Vamos chegar lá em Campinas por volta das 7 horas da manhã. E eu tirei o Jimmy aqui pra andar um pouquinho, né? Tirei o Jimmy pra andar um pouquinho, né? Que daqui a pouco a gente pega, dá mais uma pegada, né? Mais uma pegada. E aí essa próxima agora a gente chega lá. Próxima pegada, próxima parada é no destino final. Certinho, meu povo. Vamos, Jimmy. Tem alguns seguidores que tá achando que o caminhão quebrou, né? Só que o caminhão tá tranquilo. O que deu problema foi a nota, meu povo, tá? Foi a nota que não foi liberada ainda. Quer dizer, a nota não, né? O laudo médico. O problema deu no laudo médico. O laudo médico não foi liberado. Aí, resumindo, tem que esperar. E parece que o laudo vai ficar pronto só daqui 10 dias. Porque é uma carga. Essa carga é uma carga de uma JBS que pegou fogo lá em Diamantino. Por isso não ficou liberada o laudo ainda. Laudo médico. Certinho, meu povo? Mas é isso aí. Deixa eu levar o Jimmy lá pra dentro novamente. Porque tá frio aqui. Chegando em Campinas, a gente conversa mais um pouco, pessoal, tá bom? Pessoal, chegando em Campinas. Isso aí, pessoal, 7 horas e 2 minutos. Chegamos aqui no terminal rodoviário de Campinas. Olha o busão da Andorinha ficando ali. E a gente vai subir, procurar um Uber.
caixa eletrônico aqui. Aqui é o terminal rodoviário de Campinas, pessoal. É, Campinas. Você tá mesmo. Aí, ó. Caixa eletrônico aqui, né? Vamos ver quanto que é um Uber e depois sacar o dinheiro pro Uber. Isso aí, meu povo, agora é só descer para procurar um Uber. Moço, bom dia. Onde é que eu chamo um Uber aqui? Só descer a escada rolante. A escada aqui? Obrigado. Você sabe onde é que é a parada de Uber? É? Obrigado, viu? Ah, é isso aí, pessoal. Agora é só chamar um Uber, né? E esperar ele chegar. Certinho, meu povo? Vamos acionar um Uber aqui agora. Olá, meu povo, 8 horas 20 minutos, hoje dia 20, né, de junho, chegamos aqui na filial Jundiaí, né, Tombini. Agora vamos tomar um café aqui.
Vamos tomar um café aqui na barraquinha. Aí depois a gente vai lá pra dentro, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Depois a gente vai lá pra dentro pra assinar as férias. Olha aí. Certinho, meu povo. Então, até daqui a pouquinho. Vamos ali tomar um café ali, ó. Na barraquinha do Rubens. Tomar um café ali. Depois a gente vai pra lá. Certo, pessoal? Um abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.